vista. Lá vem a barca chamando o povo pra liberdade que se conquista. Eu continuo perguntando, duvidando. E eu duvido e pergunto: quem é você? Resposta de trabalho do Jaguaribe Carne, né? Que é esse grupo que a gente tem trabalhado já desde 74, é de trazer a arte para as comunidades. Para mim, ele é uma pessoa que está interessada em transformar esteticamente, politicamente, moralmente. É uma pessoa que está interessada em transformar. Teu ancoradouro é o teu próprio sonho, tua própria liberdade, teu mar, teu céu, teu horizonte. É a realidade de tua utopia. Agora, braços dados, ora, na coragem grita, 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 a vida está na hora. O meu povo teima, conquistar a terra, sem ter medo, avança, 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 porque a vida não perde. O demônio virou.